Olha quanto está aqui dentro do carro, 24 graus Fahrenheit, menos, divide por 2, menos 16. Vamos descer na serra. Agora que ela vai devagar mesmo descendo a serra. Tennessee off to a good start in the third. Shooting 71% from the floor, 5 of 7. Kentucky only 25%, 2 of 8. Olha isso. It'll be Kentucky basketball at 48.